rules have changed. There's a fine line between right and wrong. And somewhere in the shadows, they'll send us in to find them. Watch your 6 actual. Target is in the main house. You have execute authority. Bravo 6. Going dark. Sky to clear! Galera, o Wolf voltando com mais um videozinho comentado pra vocês. E hoje nós vamos falar de Call of Duty. Está confirmado, Call of Duty de 2019 vai ser o Call of Duty Modern Warfare. Ao que tudo indica, vai ser um reboot e não vai ser da franquia Modern Warfare. O trailer que vocês estão vendo aí ao fundo foi disponibilizado pra nós às 2 horas da tarde de hoje, do dia 30 de maio. Cara, que trailer maravilhoso. Já aparece aí um personagem icônico aí, o Capitão Price, né? E toda a mecânica e feature do Call of Duty em tempos modernos, né? E, bicho, eu acho, a gente vai ter que ver gameplay ainda e tudo mais. Isso é só um trailer. Tem muita cena de campanha, não tem nada de multiplayer ainda. Mas eu acho que esse ano a Infinity Ward, né, vai sacudir um novo Call of Duty. Só pelo fato dele trazer o Modern Warfare no nome, que foi uma franquia dentro do COD que fez muito sucesso, já carrega um peso monumental em cima do game. E aparentemente, pelo trailer, não tá decepcionando, cara. Não tá decepcionando. E assim, já foi confirmado que duas coisas, a princípio, né, que a gente sabe até o momento. Haverá cross-platform entre PC, Xbox e PS4, tá? Ou seja, os jogadores das três plataformas poderão jogar juntos. Eu sou meio contra ao cross-platform de PC e console, tá? Acho que deveria ser PS4 e Xbox e o PC no canto dele, tendo em vista que todo mundo sabe que o mouse e o teclado são totalmente diferentes de quem joga de controle. Eu, por exemplo, jogo de controle e é muito mais preciso na movimentação, no mirar e no atirar. É muito mais fácil você jogar FPS de mouse e teclado. Então, entre o cross-platform, entre console e PC, eu não sou muito a favor. Eu espero que para a galera que joga de controle, que tenha ali aquela opção de você poder escolher com quem você quer jogar. Ah, eu quero jogar só com a galera do PS4. Eu quero jogar só com a galera do Xbox. Eu quero jogar só com a galera do PC. Entendeu? E não deixar aberto o tempo todo para todo mundo. Porque a desvantagem é clara. A galera do PC que joga mouse e teclado está acostumada. Tem uma vantagem absurda em cima da galera que joga de controle. Então, eu acho que eles coloquem a opção de você setar isso e você optar por jogar com ou jogar sem o cross-platform, beleza? Eu não acho ruim, eu acho bom, até porque eu acho que esse vai ser o futuro de muitos dos jogos de FPS e até mesmo outros jogos daqui pra frente, cross-platform. Esse vai ser o futuro, porque aí une todo mundo e uma coisa só, enfim, eu acho que isso vai ser o futuro muito em breve em vários jogos. E uma outra coisa que eles já anunciaram também é que não haverá Season Pass no Modern Warfare de 2019.
uma parada. A princípio a gente não sabe, provavelmente quando eles tiram o Season Pass, todo o conteúdo é gratuito, né? Não, não tendo o Season Pass, você não tem que comprar nada, você vai receber ali aquelas atualizações periodicamente de forma gratuita. A gente sabe que a Activision, ela tem aquela política de loot box, né, de você comprar quinquilharia com dinheiro real dentro do jogo. Eles visam muito isso para ganhar dinheiro de dentro do jogo, então é bem provável que isso haja, dentro do novo Call of Duty. Mas enfim, assim, pelo trailer que eu vi agora aí, que vocês estão vendo, eu achei o jogo, pelo menos no trailer, uma parada que vai chamar muita atenção e provavelmente vai se corresponder às expectativas que esse trailer já gera. Eu acho que o COD vai trazer de volta uma galera que era jogador de COD de volta para a franquia. Uma galera que é jogador de COD, que saiu porque não ficou satisfeito com jogos de guerra futurista, ou então não gostou do BO4, enfim, ou do WW2, né? E vai voltar agora para jogar o novo Call of Duty. Eu confesso, eu joguei toda a franquia Modern Warfare, acho difícil aqui que ninguém tenha jogado. Joguei o primeiro e, assim, me marcou demais. O primeiro Modern Warfare foi um jogo que me marcou pra caramba, tendo em vista a temática e tal. Joguei também um pouco do multiplayer dele, tem até vídeo aqui no canal jogando também. E eu acho que esse novo COD vai, né, tentar ir resgatar o que foi se perdendo um pouquinho nos últimos COD. Tá? O BO4 eu não gostei muito da temática e tudo mais, eu achei um jogo que não me chamou a atenção. O WW2 eu ainda curti um pouco, mas eu acho que esse Modern Warfare vai aí dar uma sacudida na galera, nos jogadores antigos que saíram, e de repente está trazendo muita gente de volta para a franquia Call of Duty. É agora esperar gameplay de multiplayer, que eu acho que para muita gente só interessa ver o que o multiplayer vai apresentar. Eu até concordo. Eu, por mim, por exemplo, essa parte de especialistas que o COD acabou incorporando, por mim, isso pode sair para deixar o jogo mais purista possível, cada um criar a sua classe ali, seu soldado, né, com as suas armas, e nada daquele negócio de especialista, mas é uma coisa que a gente vai ter que aguardar para ver. Eu acredito que mais pra frente a gente vai ter mais alguma coisa referente ao novo Call of Duty. Ficar esperto, eu vou estar trazendo essas informações aqui pra você, porque em se tratando de Call of Duty Modern Warfare, amigo, até eu volto a jogar. Eu joguei um pouco lá atrás, como eu já falei pra vocês, mas me deixou bem hypado esse trailer aí. E o lance de cross-platform, a gente tem que ver como é que isso vai ser apresentado. Eu acho que deva ter a opção de você jogar com ou jogar sem, né? Então vamos ver como é que isso vai ser implementado e apresentado pra gente aí nas futuras apresentações do novo COD. Então tá aí, que tava todo mundo esperando, o trailer do novo Call of Duty. Cara, achei maneiríssimo o trailer, muito bem feito, um gráfico absurdo. Eu tô gostando, gostei demais do gráfico do jogo, pelo menos do trailer eu gostei demais. Agora é esperar mais gameplay de multiplayer, até mesmo da campanha, pra gente ver como é que vai ser esse COD novo aí, beleza? Se gostou do vídeo, não esquece de deixar um likezinho aí, compartilhar com seus amigos. Se não for inscrito no canal, se inscreve para ver mais vídeos como esse. Acompanha nas redes sociais. Ah, não esquece de marcar o sininho das notificações para estar recebendo os anúncios de vídeos novos. E é isso. Eu vou nessa. Valeu, um abraço, até mais. Falou, fui.